estamos aqui hoje com o TT. TT, tá ali? Tamo aqui, galera. Hoje. Finalmente acabou dos paus. Ah, tá. Tá, sonha. Galera, a gente comprou casa de brinquedo. Não, aconteceu o seguinte: amanhã vai ter o aniversário da Malena, especial, que ela não sabe, vai ser surpresa. E o que a gente vai fazer hoje? Galera, hoje nós vamos sair pra comprar o presente dela. Ah, TT, eu tô mostrando o decote assim, seu. Vai, pode continuar, fala. Não, não, eu não vou fazer isso, não. Ah, o que ela tá fazendo? Galera, a gente vai comprar o presente da Malena, que, mano. Que isso, velho? Para de... O cara tá gritando. Não, tá ligado? O cara veio pro hotel pra ficar gritando. Esse cara daqui a pouco vai mandar a gente embora, velho. Esse aqui é o hotel que a gente ficou da última vez. Que é 9 estrelas, né? Não. Nossa, não existe. Não existe. Porra, 9 estrelas. Tem um helicóptero pousando aqui. Ó, que vista boa de São Paulo. Nossa, dá pra ver aí. Não, cara, falando sério, galera. Esse aqui foi o hotel que a gente ficou da última vez. Você até meio passou. Sim, não, eu passei só um dia. Esse hotel é bem bacana, que ele não é muito caro e, tipo, ele é muito bom. O Spock tá tomando banho, te bater na porta. Foi, mano. Você tá tomando banho? Não. Nossa. Eu tô enchendo a banheira. E galera, nossa, tem ar-condicionado. Ó, aqui é a nossa lugar onde vai dormir. Lembrando que tem 3 pessoas para 2 camas. Não, quem vai ficar pra fora? Essa é a pergunta. E galera, a gente vai ver o que a gente vai fazer. Eu vou gravar a gente comprando o presente da Malena. Deixa eu ligar já o ar-condicionado. Mano, eu me sinto, assim, eu vou falar a real. Eu me sinto muito especial quando eu tenho uma casa que tem ar-condicionado, cara. Porque galera, a minha casa, só pra vocês terem noção, eu acho que eu nunca mostrei. É mais quente que, mano, sei lá, o Afeganistão, sei lá, o Egito. É muito quente lá dentro. E mano, aqui tem ar-condicionado, eu me sinto rico, velho. Obrigado. É muito bom. Primeira vez na minha vida. Até mano, cofre. Mano, que mano. Isso, mano? Vamos jogar o boné dele dentro do copo. Nossa, verdade, vai. Pera, cuidado, lembra a senha, velho. Putz, como é que faz essa porra, velho? Também não sei, moto é... Ó, vamos, peraí. A galera, não tem nada aqui, não. Acho que é 000. Não, pera. Vai ser... 15? Vai ser 15, tá bom? 15, tá. Luke. Ai, cara. Pronto, galera. Vamos testar agora, só pra ver. Beleza, ó, foi. Vai, 15. A gente fala que não sabe, velho, a gente fala... Luke. Beleza, bom, agora galera, esquema. A gente não esquema. Sabe. A gente sem querer foi zoar ele e trancamos o cofre. Beleza, quando ele terminar, a gente volta e mostra como é que vai ser a reação dele, beleza? Sim, só, ó, mas tem que atuar, falar, caralho, mano, é sério. Eu vou botar a culpa em você. Não, mano. Beleza, você beleza. Corre puta aqui pra mim, por que você não chora essa? Vamos fazer. Então, toca aí, velho. Vai ser o bang. Beleza, galera, então a gente vai lá. Quando o Spock terminar, a gente volta, vai. Sim. Ah, pode abrir, mano. E aí? E aí? A chave do outro quarto tá junto? Não, a gente só escondeu o boné, velho. A chave não somente tá não. Ah, vocês vão ver. Você tá achando que a gente é chaveiro, mano, pra conseguir abrir essas coisas? Se vocês não abrirem, vocês vão conhecer a vingança do Spock. É. A vingança do Spock. Por que, mano? Ah, boné, mano. Aqui, ó, Pocão, usa o meu aqui, ó, velho. Mas, tem dois aqui, ó. Tem dois bonés aqui, velho. Aqui, mano, usa esse aqui. Não! É 15! A senha é 15! A senha é 15! Pronto, vai lá, velho! Meu boné não! Vocês vão. A senha... Pode pegar! Ô galera, quando a gente terminar, a gente volta! Beijo, Cauê! Fui! خمس ليس لهن كفارة قال النبي صلى الله عليه وسلم خمس ليس لهن